sun and the stars in your sky. No matter what happens. E aí, vocês preferem o alemão de olho azul ou negrão? Hein, negão? Qual? Vinícius ou Herbert? Gente, me ajudem, por favor, a entender esse banheiro aqui, mano. Por que que tem uma cadeira aqui? Pessoa sentar aqui e ficar refletindo. Que hora será que eu vou naquela privada? Não dá pra entender esse banheiro aqui. Ah, já sei. Muitas vezes eu passei por momentos que eu queria ficar sozinho. Aí o banheiro é um bom lugar de reflexão, assim, pra você ficar sozinho, pensar um pouco na vida. Rapa, hoje vai rolar uma mágica aqui. É isso aí. A fera vai virar eu. Se bem que ele é mais bonito. Cara bonito, hein, meu? Isso aqui é bonito, vai ser difícil competir com a fera. Ele já está descendo.